Academia de Fontoura, tu és berço, onde nascem valorosos oficiais. E a BM com orgulho servirão, mantém suas tradições e ideais. Polícia Militar, fora Brasil! Abandonar uma vida civil e ingressar numa carreira militar já apresenta algumas dificuldades. São várias mudanças, são várias situações novas pelas quais a gente precisa passar.